boa, bebê, ó. Truí pra Bajaj, Campinas, meu amigo. Vim aqui visitar e ver a Dominar 400. Vão lá comigo? Bora, bora, bora. Galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal, hein, gente. Hoje eu vim aqui na Bajaj de Campinas pra gente dar uma olhada nas motos que tem aqui, ó. Pra vocês terem uma olhada, ó. A loja é grande pra caramba. E antes de começar, o mimimi nos comentários falando: ah, que agora você tá sempre... Não, vim aqui por iniciativa própria, que eu falei pros inscritos. Cara, olha isso. Olha as motos que tem aqui na porta, bicho. Não, fala sério. Sensacional. Essas motos da Triumph, é... que é isso, meu amigo? Tem um monte aqui fora. A loja é gigantesca. Então hoje eu vim aqui na Bajaj de Campinas pra gente dar uma olhada na Dominar 400. Trouxe o meu sogro aqui porque ele tá querendo comprar uma moto. Eu falei: não, meu amigo, calma, segura a emoção, vamos lá ver a Dominar 400, você não vai se arrepender. Então eu trouxe ele aqui, ó, na Bajaj de Campinas. Estamos aqui, vamos ver essa moto, beleza? Vamos lá comigo, vou entrar ali agora e a gente vai ver essa moto em detalhes, fechou? Bora! Ó, quando entra aqui, já tem toda essa gama de modelos. Deixa eu ver, eu acho que a lente tá um pouco suja, calma aí. Aí, melhorou. Então, ó, como vocês estão vendo, essa aqui é uma Dominar de teste ride. A gente vai andar nela e vou dar umas considerações pra vocês aí. Que moto, hein, meus amigos? Que moto. Primeira vez que eu tô vendo a Dominar 400 de perto. E eu posso te falar, a moto impressiona, hein? Impressiona demais, muito bonita. E vamos ver o que ela pode oferecer pra gente aí. Também tem aqui do lado, né? A Dominar 160 também, que é praticamente idêntica a 200, olha isso. Tem nada mesmo de diferença, né? Tem gente ainda que me xingava, falou: não, porque a moto tem o seu... Não, design, a mesma moto, não tem o que mudar. Mas a 160 é a moto mais potente da categoria que temos aqui no Brasil, né? E a Dominar 200 também não fica atrás, né, meus amigos? Olha isso, a motinha tem o seu lugar também, olha isso. Ó, show de bola, tá maluco. Muito legal. E tem muita moto aqui no catálogo. Essa moto aqui, essa Dominar 400 aqui, era de um cliente aqui que comprou, pegou uma Triumph mais boladona e deu ela de moeda de troca. Olha como que esse cara deixou a Dominar 400 dele preta fosca. Colocou essas fitinhas da Dominar na roda. Que é isso, meus amigos? Olha isso. A moto ficou sensacional. Só mudou isso na moto e já deu todo esse aspecto diferente. Deu todo o aspecto diferente pra moto. Olha isso. Tá? Aqui, ó, tem a Dominar também. A 200, cinza. Show de bola. E aqui, ó, também. Isso aqui que vocês têm que se atentar quando chegar numa loja da Bajaj, tá? Tem que chegar lá e ver se o preço é o mesmo praticado do site. Fechou? Essa aqui é a 200 e a 160. Olha aí, ó, 160, o mesmo preço praticado no site. É isso aqui que tem que ficar ligeiro. Tem a moto aqui também, a 160. Essa aqui é a 200. Caramba, 200 branco é linda, hein, meu parceiro? Olha isso. Caraca. A 200 branca é maravilhosa. Olha o painelzão. Quem acompanha aqui sabe que eu gosto desse painel, né? Olha o misto de analógico com digital, que coisa sensacional. Caramba, bicho. Diferenciada a moto. Não tenho o que falar, não. A moto é fantástica. E também temos a Dominar 400 original de fábrica, sem a fitinha, né? Essa aqui que vocês estão vendo agora. Ó. Muito bem acabada. Deixa o like aí, porque essas imagens aqui é bom, hein? Esse suspensão ali atrás, a roda, tá? A gente pode subir no tanque aqui, tanque preto fosco também, muito bonito, ó. Abertura do tanque, deixa ela aviação. Painelzão, vamos ligar o painel pra ver? Painelzinho, ó, o sistema de controles aqui tudo retroiluminado. Painelzinho no painel aqui, no tanque. Lindo demais, né, velho? Muito show. E a moto, por isso que é, tá sendo, né, a mais procurada do Brasil. É a Dominar 400, meu parceiro. Olha isso. Se liga. Cara, e eu fiquei um pouco impressionado com a suspensão invertida da Dominar 400, cara. Meus amigos, é muito diferente. E esse bloco do farol aqui é muito bonito também. Gostei pra caramba. Vocês podem ver, eu já tô até com meu capacete, né? Eu vim fazer um test drive, né, pai? E
Ó, olha o escapamento. O escapamento tem toda essa proteção aqui também pra ponteira, pra não ficar só a ponteira e dane-se, tá ligado? Tem essa proteçãozinha aqui também, ficou bacana também. Nossa, cara, eu tô muito impressionado. Aqui tá um motor. Muito show de bola. Gente, vai dizendo aqui o que vocês estão achando das imagens. Beleza? Pra quem se pergunta, a câmera que eu tô usando, que eu uso uma GoPro Hero 11 Black. Olha a ponteira. Olha. Meus amigos. Detalhe do banco, olha. Toda a costura bem feitinha. Muito bom. Muito bom. Sensacional. Gostei demais. No carro dela, peça usada não serve. Você tem que pôr uma peça original. Fala usada, mas é original. Sim, sim. Porque eles não estão fabricando ela paralela. Não existe. Não. Ela está no quarto ano da caminhonete. Que é o caso da Yamaha até hoje. A Yamaha, você nem tudo você acha paralelo. É uma coisinha ou outra você acha paralelo. O resto é original. E aí, tudo bem, meu querido? Bom? Tudo bom? Qual que é o seu nome mesmo? Márcio. Ô Márcio, ó, gente, tô aqui com o Márcio, ele é o vendedor aqui da Triple Bajaj de Campinas. E a gente tava conversando um pouco, porque o meu sogro ali, ó, tá querendo comprar agora. Ele tava meio em dúvida, uma hora que ele viu, ele gostou da moto. Não tem como não gostar, né, pelo preço, pelo que a moto entrega também. Ele é show de bola. Qual que é o seu nome mesmo? Márcio. Márcio, fala pra gente, aqui na Triple Bajaj, quanto que tá a espera se você comprar a moto hoje? Olha, na cor preta, tá demorando mais ou menos aí uns 15 dias. 15 dias. Na cor preta, é. Agora, na cor verde, tá demorando mais tempo. Mais tempo? É, mais tempo, porque a fábrica tá demorando um pouquinho mais para faturar na verde, tá? Porque a venda da preta hoje é bem maior do que da verde. Então, a fila de espera na preta tava muito grande. Tem muita gente falando que a preta tinha saído de linha no Brasil, porque não tava chegando mais em algumas cidades. Não. É por dificuldade mesmo. Na verdade, o pessoal estava achando que a verde não estava sendo mais fabricada, entendeu? É, muita gente falando também que a verde mudou de cor, tá vindo uma cor diferente, não tem nada a ver. A cor continua a mesma, tá? Esse verde aqui. E só tá demorando um pouco mais para faturar. A fábrica fatura hoje 40 motos preta e uma verde. Nossa! Ou seja, tá faturando, tá, né? Tá faturando. Tá faturando, mas tá demorando mais tempo. Porque a saída da preta é maior. Não, e sem contar que a preta, na minha opinião, ela é mais bonita. Não tem nem condição. A verde também tem, né? No seu lugar aí. Bonitinha também. Bonitinha não, né? Linda. Como vocês podem ver, ó. Detalhe da verde também. Também é linda, né, galera? Dominar verde é linda demais. E o meu sogro, ele falou, não, vamos lá ver a moto, né? Vamos ver a moto. E a gente vê o que a gente consegue fazer. Aí a gente conversando aqui com o vendedor, né? A gente já, ele vai passar a ficha ali. E daqui a pouco, vou fazer um teste ride nela pra ver como que a moto vai se comprar. Porque eu mesmo até hoje eu não andei na Dominar 400. Eu quero andar pra ver como é que vai ser. Beleza? Então dá pra andar tranquilo, né? Dá. Hoje dá tranquilo. Dá pra fazer um teste aí. Deixa eu perguntar um negócio. Tem vez que fica muita gente aqui na loja querendo andar na moto? Sábado. Tem fila. Ainda bem que eu vim hoje, ó. Ainda bem que eu vim. Faz fila pra andar na moto. Mas, nossa. Então, ó, quem quiser comprar também aqui em Campinas, em região, também tem loja da Bajaj. Tem muita gente que não sabe, sabia? Que tem loja na região aqui de Campinas. Tem, porque assim, a divulgação ainda é pequena, né? É bem pouco mesmo, entendeu? Mas tem muita gente de fora que vem. Vem, né? Tem muita gente de fora comprando aqui. Inclusive, tem um inscrito meu de Belo Horizonte, que ele comprou aqui. Ele falou que comprou aqui na Trip. Agora não sei se é daqui eu de Campinas. Tenho dois clientes meus de Belo Horizonte, tem um cliente meu de Maringá, no Paraná. Ali. E tem um cliente também do Mato Grosso. E olha que abriu lá em Santa Catarina, né? Abriu em Santa Catarina. Mesmo assim, os caras saem de lá e vêm pra cá. Eu acho que também entra muito na questão de da galera querer a moto logo, né? É o atendimento. O pessoal comenta muito sobre isso, tá? É. O pessoal comenta muito sobre o atendimento nosso aqui. Então isso faz uma diferença, né? Eu não sei se você sabe da última que aconteceu aí. Que a loja da Bajaj, que inaugurou lá em Salvador, colocaram frete nos anúncios. Colocaram mais frete. É, o mais frete eu não sei. Pode ser que, assim, o que acontece muito? O pessoal confunde muito o frete, né, que é o frete de Manaus até o concessionário, tá? Uhum. Então quando a gente passa 24.990 já é o valor com o frete de Manaus até aqui, tá? Pode ser que lá eles tenham errado, né? Uhum. Ou tá colocando tipo o valor da moto mais baixo,
E aí coloca mais o frete para fechar nos 24.990, você entendeu? Ou eles erraram, Tem então, essa também, pode ser um erro, né? Pode ter acontecido isso, tá? Porque em todo lugar no Brasil, o valor da moto 24.990 já é com o frete de Manaus até a concessionária. Nossa, mas isso deu uma repercussão tão, baixa para a loja lá. Eu acredito que seja um erro deles, uma falha ali. Mas então, gente, ó, daqui a pouco vou andar na moto e eu volto aqui para falar com vocês, beleza? Fala pessoal, beleza? Então, tive que vir aqui narrar agora porque eu fui sem o microfone na loja no dia. Mas essa moto que vocês estão vendo aí é a Dominar 160, foi a primeira que eu andei, tá? E cara, eu posso falar pra vocês que é uma moto dentro ali da proposta, né, de 160 cilindradas. É uma moto sem igual, né? Vem com esse painel aí misto com analógico digital, que já não é segredo pra ninguém. Mas a ciclística da moto me surpreendeu bastante. Uma motinha que tem o seu lugar ali também. O painelzinho podia ser o azul igual da Dominar 200, mas é o alaranjado que muita gente não gosta. E como vocês viram aí, eu tentei dar batida e esqueci de levantar o pezinho. Engatei a primeira, ela morreu. Então olha só que bacana essa moto também. Como vocês estão vendo também, todo o painel de instrumento é retroiluminado, né? Agora não dá pra ver mais, mas lá dentro tava dando pra ver bonitinho. E uma coisa que me surpreendeu pra caramba nessa moto é a questão do amortecimento. Gente, sério, eu não imaginava que tinha um amortecimento tão bom assim. Com certeza, na mesma faixa de cilindrada, essa moto é muito mais confortável do que uma Titan, muito mais confortável que uma Factor. Cara, eu nunca andei na FZ15, mas eu duvido que a FZ15 seja mais confortável que a Dominar 160. Ciclística muito boa, gostei pra caramba. E esse retrovisor também é excelente. Galera, tem falado, né, que o retrovisor é uma boa, muito, muito bom, abrange bastante espaço no painel, ali na visibilidade, né? Mas, cara, quando eu andei, eu falei, meu Deus, é verdade, minha galera tinha razão, a motinha é diferenciada, não tem como. E é Dominar, né, meu amigo? Novidade a gente gosta e gosta bastante, né? Fazer o quê? Tamo junto, né? Isso aí, deu uma volta básica, né, só pra gente sentir, porque o alvo mesmo era a Dominar 400, né, meus amigos? Eu queria andar mesmo na Dominar 400. Bora pra outra moto, bora. Bom, agora como vocês estão vendo aí, por mais que a cor seja a mesma, mas a gente já mudou de moto, né? A gente agora tá com uma Dominar 200. Dá pra reparar pelo painel que agora é azul. E a moto também, em questão de ciclística, é praticamente idêntica, se não for idêntica, a Dominar 160, tá bom? Mas você sente a diferença mesmo ali na tocada, né, meu amigo? Quando você acelera a moto ali, você consegue andar e dá uma sentida mesmo ali na aceleração da moto, você consegue ver que é outra moto, não tem como. A potência dela é muito superior e afinal de contas, tem um câmbio ali de 6 marchas, é outra moto, não tem como. E questão de conforto também me surpreendeu bastante. E na potência da moto, cara, essa moto anda fácil também. Por isso que a Dominar 200 tá sendo a preferência de muitas pessoas ao invés da 160. E quando eu andei na 160, na 200 e depois na 400, eu pude entender realmente o porquê que a 160 não tá vendendo. Não tá vendendo porque, cara, ficou meio assim, sem sentido a 160 no Brasil. Por causa que, cara, a 200 faz tudo que a 160 faz e ainda mais. Tem um câmbio de 6 marchas, tem ABS de 2 canais. Então, cara, a Dominar 200 ali no intermédio entre a 160, eu acho que eu não vejo muito sentido na Dominar 160 não. Mas o Dominar 160, para quem quer comprar também, é uma moto sem sombra de dúvidas impecável na categoria. Não tem uma moto melhor que a Dominar 160, na minha opinião, tá? Pode ter ali na questão, né, de iluminação full LED, mas em questão assim, de amortecimento e tudo mais, eu já andei na DR-160 e eu acho a DR-160 muito boa. Mas a Dominar 160 pra mim é boa e se não for melhor. Agora, a Dominar 200 tem aquele lugarzinho, né, meus amigos? E outra, custando R$18.000, R$18.500, tá maluco? Tem a pronta entrega em várias lojas. E como vocês estão vendo aí, eu tô pegando um terreno mais, um pouco acidentado ali, né, com os buracos mais ali, mas como é uma região bem urbana de Campinas, não tem tantos lugares assim esburacados para você andar. Mas eu ainda assim, eu entrei num lugar ali que tinha uns asfaltos ali bem precários, né, por assim dizer, e para sentir mais o amortecimento da moto. E cara, olha, como vocês estão vendo,
A câmera, a moto tá pulando, tá dando uns solavancos aí. Eu tô mirando bem os buracos mesmo pra passar. E, cara, eu não senti nada, você não sente bater nada na direção. Tá certo que a moto é nova, né? Mas em questão assim de jogo de painel, sabe quando você passa nos buracos, o painel ficava jogando? Eu sentia muito isso na Bros. Na Bros eu sentia pra caramba isso de passar nos buracos e ficar jogando. Mas a Dominar 160, ó, show de bola. Agora a gente vai andar nela, né? A tão sonhada por muitos é a Dominar 400. Que é uma moto que me surpreendeu bastante no design, meus amigos. Não tem como falar ao contrário dessa moto, né? Eu mostrei alguns prints na aba comunidade da moto. Mas a moto, essa moto da Bajaj é diferenciada mesmo. Dominar 400, na faixa de preço, não tem moto igual, meus parceiros. Aí, como vocês estão vendo, é meu sogro. Ele que tá querendo comprar. Trouxe ele para dar uma olhada nas motos. Mas como ele tava com o joelhão estourado, ele não quis andar na moto. Estourado não, tá machucado. Mas enfim. Falando mais a respeito da moto, não tem muito o que acrescentar. Você já deve ter visto vários e vários aí testes, reviews, né, sobre a Dominar 400. Mas o que eu posso dizer para vocês é que é uma moto que eu esperava que seria mais pesada. Com certeza, eu esperava que seria muito mais pesada. E porque a galera falou para mim, perguntaram a minha altura, né? Para quem não sabe, eu tenho 1,72. Falaram que a moto é muito pesada, que eu ia ter um pouco de dificuldade, mas eu posso dizer pra vocês que eu não sei se é porque eu já ando de moto há muito tempo, mas eu não senti diferença praticamente nenhuma, tá? Posso estar sendo juvenil no que eu tô falando, mas eu tô falando pra vocês aqui no meu feedback, beleza? Não senti muita diferença não, sinceramente, é uma moto boa, grande, e um pouco antes aí, a Dominar, ela tá ficando sem combustível, então eu tive que encurtar um pouco mais o test ride, porque eu fiquei com medo de ela acabar o combustível, tá meio longe da concessionária e eu não saber voltar, ou pior, tem que voltar empurrando, né? Então ninguém merece, mas enfim, na questão mais da moto, ciclística, fantástica, eu achei a moto muito boa, mas nem tudo são flores, né? Eu tenho que dizer pra você que se você for uma pessoa baixa, vamos supor ali 1,65 mais ou menos, né? 1,60, você pode ter um pouco de dificuldade nessa moto, isso é verdade, tá bom? Porque a moto, querendo ou não, ela tem 187 quilos, se eu não me engano, né? Então é uma moto que se você tombar ela, dependendo da sua altura, você não segura, tá? E lógico que a moto tem suas proteções, né? Tem ali o protetor de motor, enfim, tudo mais. Mas é aquele ditado, se você for um pouco baixo, você vai ter um pouco de dificuldade aí. Na questão da embreagem, cara, que embreagem fenomenal, gente, sem brincadeira. A embreagem é muito, muito, cara, o câmbio também é muito fácil de manusear. O encaixe nas marchas é muito bom, gostei bastante. E como vocês estão vendo, estou descendo num terreno mais naquela mesma rua, que é um pouco acidentada, para ver como que funciona a suspensão, né? Como a Dominar tem um pouco mais de apetrecho ali, eu esperava que ia fazer um pouco mais de barulho. E cara, que conforto é esse? Por 25 mil, gente. Sem condição, não tem cabimento. A moto por 25 mil reais não promete nada e te entrega tudo. Por 25 mil conto, meu amigo, não tem moto melhor que essa no questão, assim, aquisição no mercado brasileiro. É loja, né? Que entra naquela questão. Ah, a Honda tem muito mais loja no Brasil, tudo mais. Honda é Honda, né, pai? Mas, galera, pelo amor de Deus, eu só tenho 25 mil, que é o caso do meu sogro, hein? Eu vou dar o feedback dele aí mais um pouco adiante. Vocês vão ver o que ele vai falar do Dominar 400, beleza? Vamos lá. Bom, Claudio, agora é sério mesmo. O que você achou da 400? Da 400 aqui, ó. O que você achou? Cara, muito boa, muito bonita, estilosa. E olha que você é rondeiro, hein? Você gosta de moda Honda. É. Vale a pena, viu? Pelo valor, né? Não, pelo valor tá. Onde pelo está? Valor. É motão, né, cara? Muito bom. Pelo valor da moto que ela entrega, não tem moto melhor que essa. Não, não tem. Não tem, né? Tá superando a expectativa, né? De muita coisa, né? Não, demais. As motos que mostra aqui. Lembrando que o meu sogro é rondeiro, tá? Antes da galera aí pra achar, não, porque ele tá falando isso porque tá na loja. Não é, ele sempre só. Acho que você só teve moda Honda até hoje, né? Só. Só moda Honda. Então, ó, a moda é diferenciada. Quantos? 11. Tudo da Honda. Tudo da Honda. Tem como, cara. A moto é fenomenal mesmo. Vamos ver agora. Se dependendo do jeito que tiver, nós já põe na caçamba lá, ó. E ele já leva. Mas eu acho que não vai rolar, não. Aí, galera, deixa eu mostrar uma parada aqui pra vocês, ó.
é todas essas motos que eu vou mostrar pra vocês, já tá vendida. Dá uma olhada nisso aqui. Olha o jaquetão, mano. Ó, jaquetão, já abraça, já, ó. Quanto tá um jaquetão de ser Alpha Star, né? Deixa eu ver aqui. Que eu te dei lá? Que você não usa aí, velho? Qual? Aquela jaqueta que eu te dei de curva. Louco, eu já usei que até rasgou. Pergunta a Ana pra você ver. Se for o que eu tô pensando, não, mas desse tipo assim de curva. É, então. Mas cadê o preço? Eu peguei aqui e não vi o preço. Deixa eu ver. Que isso? Rapaz, essas horas eu venho nessa loja que eu caí em si o tanto que eu sou pobre. Aqui outra, aqui, ó. 2.600, pechincha demais. Pechincha, para, vai, para que tá no preço. Fih, e outra, qualidade das paradas, né, velho? Qualidade é outra coisa. Olha a qualidade disso. Tá doido, mano. Ó. Tá maluco, hein? Precinho na faixa. Meu amigo. Ah, na verdade, quem tem dinheiro pra comprar uma moto pá, tem que ter dinheiro pra comprar equipamento também, né? Mas não é só jaqueta, né? Tem uns boot aqui também, ó. A loja é bem completa mesmo. A Triple Bajaj aqui, ó. Tem os botinão aqui embaixo. Os capacetes, ó. Os capacetes. Olha, esse aqui da LS2. Caramba, olha aqui, Cláudio. Esse aqui da LS2, olha aqui. Vem ver. Esse aqui. Bonito. Quanto? 700 conto? Eu gostei desse. Esse modelo. Esse. Ah, cinza fosco, né? Bonito mesmo, hein? Ah, já tá. Que a gente gosta, é o mais complicado, né? É, aí que você comprou esse desse aqui. Olha esse aqui, então. Ah, pichincha, vai, para. Para que é pichincha. A loja aqui, ó. A loja aqui é braba mesmo, tá? Lembrando que eu vim aqui por conta própria, viu? Antes de vir os haters falando, ah, que não sei o que, filho. Eu vim aqui porque eu nunca tinha visto uma loja da Baixada de perto e meu sogro quer comprar uma moto, né? Aí ele tava pensando em pegar uma Lander e tudo mais. Só que a Lander lá perto de casa, ela tá mais ou menos num preço aí de 28, 27,5. Então eu falei pra ele, não, vamos lá dar uma olhada nas motos da Bajaj primeiro, depois você decide o que você vai fazer. Então a gente veio aqui agora, né? E outra, ele gostou da verde, cara. Eu queria que ele levasse a preta, né? Porque a preta, pelo amor de Deus, a preta. A preta tem o seu lugar, né? Tem o seu espaço. Mas palmeirense, como só ele, né? Ele já gostou da verde. Também é bonita, né? Não gosto muito da cor verde, não. Pra mim, eu levaria a preta. Mas ele tá querendo comprar aí. A verde é fora de base. Né? Já veio completinha. Não sabia que ele ia gostar. Tanto que já tá lá. Olha lá onde ele tá sentado. Já tá vindo. Eu tinha que comprar. Eu devia ganhar uma comissão, né, rapaz? Mas fazer o quê? Nem a vida. Galera, eu já tinha terminado o vídeo, mas dá uma olhada aqui nesse pôster que tem aqui na parede, ó, se liga nessa parada, olha isso aqui. Imagina essa dominada aqui no Brasil, meu amigo, ó. Essa dominada aqui, ó, tá vendo? Olha isso. É lógico que a nossa já tem a suspensão invertida, né? Mas essa aqui já tá toda adaptada pra andar na terra, né, meu? Pneuzão de uso misto. Aqui, ó, como é que chama essa parada aqui, né? Paralama dianteiro curto, bolha um pouco mais alta. Cara, ficou bacana, hein? Ficou massa, velho. Olha aqui. Esse aqui ficou bala. E na cor azul, né? Essa cor azul aqui. Aí, Bajaj, já atrai pra nós aqui no Brasil. Que, meu amigo, gostei desse aqui. Peguei até um frame aqui, ó. Que massa.